é muito mais importante do que você pensa. Agora, você já imaginou quantas pessoas vão querer te ver nua? Não! Tem que te pagar bem. Deixa você ter um empresário desse. Ô, Ratinho, deixa eu falar um pouco, porra. Ratinho. Você convida e não deixa falar, porra. Fala, tô igual o Faustão. Ó. Faustão também, então. Pode falar, fala o que você quiser. Pois então espera. Aliás, eu copiei você esse programa teu. Toca o programa você. Eu sei disso, mas olha aqui. Eu tenho que falar, porque eu não vim aqui para fazer ridículo. Eu vim no seu programa com todo carinho, com todo amor. Graças então, a Deus. Então, eu quero falar por quê? Por que eu vou posar nua? Vou posar nua. Sou uma mulher. Que maravilha, Delci, olha o povo. O povo brasileiro aplaudindo esse monumento nacional. Não é o povo brasileiro. O mundo vai ficar surpreso do Brasil ter uma mulher como eu. Ratinho, é uma notícia.